Welcome to the game. Vamos conversar sobre o incidente do cais. Os agentes da Monarch transportaram você da universidade para a operação do Marco Zero no estaleiro. Ainda tá chateado, né? Você estava preso, inconsciente. Will! Liam Burke foi buscá-lo e você havia sumido. Como? Sonambulismo. Pra trás! Anda logo! Abaixa a arma! Não posso fazer isso. Ok? Sabemos que Betty Wilder o ajudou de alguma forma. Então, acho que você sabe o resto. Não, porque quem viu o que você fez depois, agora está morto. Não fazia ideia de onde eu estava ou por quê. Nunca questionei isso porque não parecia real. Eu ainda estava esperando acordar. Velho Distrito Industrial. Por que eu tô aqui? O único caminho é em frente. Nossa, foi bizarro. Deve ter outro jeito de entrar.
Ok. Não dura muito. Saquei. Quando a ruptura destruiu o tempo, alguns objetos ficaram instáveis. Com minhas novas habilidades, eu conseguia manipular a linha do tempo deles, voltando no tempo. O Burke ainda não informou nada sobre o paradeiro do Joyce. Muito bem. Deixe um helicóptero pronto pra mim no cais. Tô indo pra ilha. Ok, enviaremos o helicóptero. Ver o rosto do Paul naquela tela foi como um lembrete doentio. Não dava pra escapar do que tinha acontecido, do que ele tinha feito. Eu precisava saber por quê. Mas uma parte de mim queria enfiar uma bala na cabeça dele antes dele abrir a boca. Quer enviar equipes adicionais para procurar o Joyce? Negativo. Concentre-se na campanha de propaganda. A confissão da Amy Ferreiro vai ser transmitida em questão de minutos. Mas e o Jack Joyce? Quando a confissão for ao ar, a cidade inteira vai ficar procurando por ele. Ele não vai ter para onde ir. E virá até mim hoje à noite. No baile? Tem certeza? Absoluta. Ei, o que a equipe de Seifa tá fazendo com aquelas câmeras de vídeo lá no A3? Parece que uma puta chamada Amy vai ser a garota propaganda da campanha do Serene. Filmando vídeos de confissão. A gente explode a biblioteca pra criar uma distração. A mídia vai ficar obcecada com isso, a Amy vai falar... Fazendo a troca! Ataque de supressão! Eu acho que é o Johnny! Tirei o pino! Tem que ir! Chegando lá. Isso foi pelo Will. Parece que esse elevador é o único jeito de sair daqui. Deve ter um gerador em algum lugar por aqui. Ok. Parece que aquele elevador tá sem energia. Não tem luz. Faz sentido.
Lá vamos nós. Que merda é essa? Oi? Jack, quem fala é Beth Wilder. Beth, eu... Era você quem meu irmão estava procurando. Era eu quem estava tentando te resgatar, até você decidir sair mandando bala para tudo que é lado no galpão. Olha, presta bastante atenção. Você tá nos entornos da operação de colheita de Cronon da Monarch. E o Paul Serene tá no cais que fica aí perto. Isso não é a receita do sucesso. Então que tal se... Cais. Se o Paul tá no cais, então já sei que é pra lá não. Que eu vou. Jack, a ruptura é a nossa prioridade no momento. O tempo tá acabando. O Will disse que... O Will morreu. Meu melhor amigo voltou como um monstro, caralho. Ele sabia que isso ia acontecer. Ele se preparou pra isso. O Paul é o segredo pra entender tudo isso, e eu vou encontrá-lo. Nós dois sabemos de que lado do interrogatório você estará se encontrar o Serene. Pensa direito nisso. O Paul estava no cais, ao longe. Eu reconheci o lugar. O William teve uma oficina naquela área industrial por anos. Eu sabia que não era coincidência. Fiz o que você mandou, tá bem? Por favor, me libera. Você foi bem, hein? A transmissão acabou de ser feita, mas o Hatch quer uma segunda confissão. O roteiro tá aí? Sim, esse aqui é mais reflexivo. Do tipo, queria poder voltar no tempo e coisa e tal. O Dave vai mostrar as falas. Dave? Vocês estão usando os próprios nomes. Não vão me libertar. Fico isso! Como é que eu vou sair dessa? Acabou. Jack Joyce. Peraí, você me conhece? O que tá acontecendo? Me desculpe. Eu não queria, mas eles me forçaram. Te obrigaram a quê? Que lugar é esse? Fui forçada a fazer confissões falsas. Eu acho que foi pro noticiário. Eu sinto muito, Jack. Eles estavam armados. Ei, isso não importa. A culpa não foi sua. Você não teve culpa nenhuma. Que bom que você tá bem. Olha, eu preciso ir até o cais. Você sabe como chegar até lá? Não, eu acho que não. Mas eles me levaram pra lá por um posto de segurança aqui perto. Eu posso te ajudar a achar o caminho por lá. Te devo uma. O posto de segurança fica bem ali. Eu sabia que a Monarch tinha um lado negro, mas isso? Eles controlam a mídia inteira, tudo. Não dá pra encobrir isso. É grande demais. Eles conseguem, pode acreditar. Tá trancado. Ai, merda. Deve ter um controle do portão em algum lugar. Sim, vou olhar. A Monarch está distorcendo a história para a mídia, alegando que o protesto ficou hostil e que explodimos a biblioteca. Eles estão culpando você, Jack. Sou o bode expiatório do Paul. Isso não é nada bom. Quando... Olha! Funcionou. Não vai aguentar muito. Eu acho que você não é rápido o bastante. A gente dá um jeito.
Acho que você precisa encontrar alguma forma de ficar do lado de cá do portão. Ai, meu Deus! Você é que nem eles. A quem? Eu vi eles na entrada, esses soldados bem armados que aparecem e somem. Ok. Mais uma coisa pra prestar atenção. Achei que estivesse ficando louca quando eu vi aquilo. Você faz parte disso. Preciso saber o que tá acontecendo. Você quer mesmo se meter nessa confusão? É contra as leis da física. Eu tenho direito a ficar confusa. Tá, meu irmão tentou me explicar. O tempo é um ovo, que agora tá quebrado. Um ovo-tempo, que tá fudido, tá rachado, sei lá. O quê? Por que tem um ovo na história? O tempo tá acabando. A Monarch tem algo a ver com isso. Me leva até o cais pra gente descobrir por quê. Talvez você consiga entrar por aquela janela aberta no segundo andar. É, acho que vai funcionar. Espera aqui. Olha, eu posso ir te contando o que eu sei, mas o negócio vira uma loucura só quando a gente bota tudo junto. Todo mundo acha que a Monarch é controlada por um cuzão chamado Martin Hatch. Mas todo mundo daqui tá obedecendo um cara chamado Paul Serene. E parece que ele fundou a Monarch em 1999. Paul fundou a Monarch. Preciso chegar até aquela janela aberta. Isso foi mais um daqueles lances de voltar no tempo? Tô começando a pegar o jeito da coisa. Legal, já chega. Consegui. Agora tenho que chegar naquela porta. Serena está chegando. Ei, Clarissa? É você? Aqui é a base. Olá. Alpha. Vocês esqueceram que eu tô aqui dentro? Claro, isso é
Finalmente. Bom trabalho. Preciso reverter tudo isso. Vou usar o terminal aqui e tentar descobrir o que a Monarch realmente está fazendo. Ferreiro, uma testemunha ocular no local. Amy, o que aconteceu? Algumas pessoas do nosso grupo foram longe demais. Merda! A coisa ficou violenta. Jack, eu sinto muito. Eles me forçaram, eu... Eu sei. Você não podia ter feito nada a respeito. Uma situação terrível. Estamos muito... Aquele mapa ali deve te ajudar a traçar uma rota. Publicamente sobre uma pessoa que parece ser tão perigosa. Você devia dar uma olhada no mapa, Jack. Marco Zero. É a mesma área na qual ficava a oficina do meu irmão. Talvez eu tenha que passar por lá para chegar até o Paul. O Paul? O tal do Paul Serene? É por isso que você tá indo pro cais. Temos umas pendências para resolver. Melhor você ficar aqui até eu terminar. É. Acho que você tem razão. Vou abrir a porta para você. Ok. Fique em contato comigo. Tenta achar um rádio. Tô no canal 3. E toma cuidado. É. Você também. O paradeiro do Joyce ainda é desconhecido. É, eu ouvi dizer que o irmão dele morreu berrando que nem um bebê. Quando ele der as caras, eu vou fazer igualzinho com ele. Filho da... Estamos sendo atacados! Gostou do meu grito? Meus poderes eram imprevisíveis. Continuavam crescendo sem parar. Ainda tô vivo. O rádio da Monarch tá agitado. Eles ouviram os barulhos e sabem que você tá chegando. Toma cuidado. Valeu por me avisar. Atirador indo pra cima do inimigo. Filho da puta! Você não quer conversar?
atirador chegando! Aí vamos nós. A minha deixa. Alguma ideia de onde eu vou agora? Antes do seu ruim, o esquadrão falou sobre ativar a segurança para travar uma porta do segundo andar. Já é um começo. Valeu. Esquadrão da guarita. Pega leve na arrogância. Lembra os guardas armados que eu disse que... Sim. Parece que eles querem devolver esse oi com mais maldade. Então se liga. Eles estão protegendo algum tipo de operação de coleta das partículas de Cronum. Eu não sei direito o que é isso, mas eu tô pesquisando. A gente se fala. Joyce acabou de dar cabo do esquadrão de guarita e você ainda não achou ele. Pra que eles te guardam? Charlie, só me diz onde ele está. Ouve um, por favor. Charlie. Armazém D4. Melhor correr. Armazém 1. Ei, acabei de desativar a segurança. Uh-oh. Jack, eles estão indo na sua direção.
da universidade. Fala.